Em Governador Valadares, um adolescente de 15 anos, ele foi detido suspeito de cometer ato infracional análogo ao crime de tentativa de homicídio. A ação criminosa foi registrada na última segunda-feira no bairro Floresta. A gente falou desse caso ontem aqui no Balanço Geral, né? Para explicar sobre essa apreensão, o sargento Simei Batista, que estava na ocorrência, vai contar para a gente sobre isso. Em patrulhamento do bairro São Pedro, nós o avistamos na Rua Israel Pinheiro. E ao abordá-lo, foi encontrado com ele também uma pequena quantidade de drogas, são 8 pedras de crack. Inclusive, alegou que venderia cada pedra a R$10. E aí o menor foi apreendido, a droga apreendida, conduzido à delegacia e também relacionado no REDS do homicídio tentado. Ele nega a autoria, né? Segundo ele, não tem nada com isso. Negou a autoria, não foi encontrado arma com ele. Mas a vítima alega que foi por motivos de briga de gangues, né? Ali do bairro Cis, Santos Dumont, e que eles seriam de gangues inimigas aí, por isso a tentativa de homicídio. Já foi abordado algumas vezes, né? Mas ele tem poucas passagens. E a população de bem sempre pode contar com a Polícia Militar para nossa segurança.